Se eu não me engano, estamos aqui de rolé. Aqui quem fala é John da Motoca. Aqui eu, Disseu, que é o Didi, né? Lucão ali, da Lander, Laranja. Estamos aqui no centro de BH. É nóis. Centro de BH só de rolé. Aonde nós vai, Didi? É a última vez que eu saio de pista. Última vez? Chamando a seta aí, dando... É, os caras ficam chamando os caras na seta aí, o cara tá de bis, não vale não, pô. Não vale nada. Você me aguarda. Me aguarda. Daqui a pouco ele aparece aí com a XJ, uma XT660, aí nós ficamos pra trás. Pra onde nós tá indo, Didi? Ah, na base do papo. Você não vai dar um de louco lá não, né? Suave. Aqui é tudo com nós. Tudo com nós? Aqui é sem miséria, hein? Aqui é sem miséria. Ai. Demorou. Centro da noite de motocas. Que rolé, que rolé. Rolê noturno com os amigos. Não tem preço. Feijãozão bonito, viu? Esse é de lá. Você viu o Peugeot? Sei não. Você viu o Peugeot, Didi? Viu? Que isso, mano? Que ela tá dando uma desligada, velho. Desligando? É, desligando. Não é a pouco, tá não? Com a marcha alta? Eu acho que é. Essa tá dando muito na alta, cara. É, né? Deixa ela um pouco mais grossa, senão ela vai beber muito. Tipo assim, você falou o quê? Deixar ela em terceiro, em quarto? Pra, tá lá, é uma desliga dentro do bairro.
só no retrovisor não. Olha pra trás. Esse do cu é foda, viu? Filha da experiência. Lembro quando eu vim aqui, galera, tava indo no show lá no Music Hall, não sabia aonde que era. Deu ideia onde que era, eu fui. Graças a Deus deu tudo certo. E é isso aí. Fui no show, curti muito. Foi muito. É bom, né? Eu sempre curti mesmo. Olha a visão, galera. Não sei se eu tô dando pra vocês verem. Praça do Papa, olha a visão, cara. Que é isso, meu mano? Que visão é essa? Mano, não sei se deram pra vocês verem. Mas que visão é essa? Muito louca, mano. Muito louca. Mirante, mirante, mirante. Mirante, mirante.
que visão, cara. Que visão, que visão. Olha, galera. Não sei se não estão dando pra vocês ver. Olha a visão, cara. Que é isso, mano. É muito lindo aqui, cara. Casa bonita. Visão é essa, cara? Cara, que visão, cara. Tá gostando? Fino, fino. Quase me achava cair ali embaixo, ó. Caralho, que cara. Você tem que pular lá pra pegar ela, meu mano. Eu ia achar, no meio desse escuridão, no meio do mato aí. Ia achar, pô. Eles dão uma serenada pra nós ali, né? Deu, né? Deu, eu vi. Só de jeito. Na hora que eles fazem isso só pra ver se você treina, cara. Ih, eu passei com o xenão na cara desse. É que eu vi o barulho. Na hora que eu passei, eles fez. Aí eu. Oi, eles às vezes não vem não, faz assim, suave, vambora. Chegar lá, você paga. Vê como, vem como, que eles vêm, senhor. Você é doido? Eles nunca. Se a multa chegar lá, você paga, hein? Multa de quê? Chega na casa dele mesmo. Ah, tá. Ah, multa, não tem multa nenhuma. Cara, que visão, mano. Bacana, ruim que é doido, né? Já vi que dá um. Não sei se tá dando pra. Acho que dá pra dar pra GoPro pegar aí de cima aí. Acompanhantes do YouTube aí, né? Pra ver, o mas é fino, cara. Eu nunca tinha vindo aqui, não. Primeira vez, menor? Primeira vez. Tem a parte do mirante. Eu sou de seu. Vai ficar chato agora, parte, né? Tem a parte do mirante mais em cima, mas né? Mas é, né? Não, tem lá em cima, né? Tem o mirante lá em cima tem também. Em cima, lá é fino. Lá é fino? É. Mas lá, lá o quê? É lá paga, né? Muito assalto. Muito assalto não, é só. Agora a noite é alombrado, tem 20 dias. E ali em cima tem uma praça. Praça. Que é da do Champs. Do Champs. Já vim dar um Champs aqui já. Ah, praça pública. Já vim aqui. Do... Aí, ó, lá embaixo. Eu gosto de dar um showzinho. Já vai descer, mano. Muito fino, cara. Tem 20 de dia, menor, pra você ver melhor. De dia, né? É. De dia. Marcar um de sábado, já... um segundo. Você vendo isso aqui tudo claro, assim, ó. Tudo clarão mesmo. É, né? Aí você fica doido. Mas a noite tá. Ó, velho. Não, você vê todas as casas ali só. Você vê as casas, pá. Aham. Uhum. É bacana. Não, de dia deve ser doido, mas você tá falando, mas a noite também é bonita porque você vê as luzinhas tudo, né, cara? É. Aí ela não tá filmando só o chão, não, né? Não, não tá. Tá filmando tudo, ela tá na direção boa aqui, ó. Ela tá muito pra baixo, tá? Não, tá? Não, dá impressão, né? Sei lá. Dá impressão mesmo. Sai quebrando. Pronto, agora a gente dá uma escada na BR ali, né? Vamos aí. Então, vamos descer no caso tudo. Vamos pegar. Vamos pegar a gameleira, o espelho. E já 40. E na 0,40 a gente acelera. É, cara. Deixa eu ver como é que tá aqui, ó. GoPro, estrei. Dá a impressão que ela tá olhando pro chão mesmo, velho. Vambora, vambora! Vambora! Virante, virante à noite com meus brothers! Fino, fino demais!
3 carros na garagem. Pero bonita! A gente já dá uma foto, né? A gente já dá uma foto com a GoPro, ué. Ah, mas ali à noite. À noite não deve ficar muito bom, não. Ainda mais que ele tá escuro ali. Mas vai ali um dia de dia, tirar uma foto aí bacana. Você nunca foi ali? Não tinha ido lá, não. Quando eu fui a última vez na Praça do Papa, eu era pequeno. Foi no show do. Foi no Sermão da Montanha. Quando eu fui, eu era pequenininho. E a mãe me trouxe 9 mil anos. Belianos! Aí ó, procede! Ai, meu pai! Procede, Di! E tá querendo uma mina à noite? Colocar o tricafé pra comer o piste?
safado com salário atrasado. Ah, eu não tenho mais pra onde correr. Já podia despejar, só que levou o meu carro. Não, eu não sei fazer não, você sabe. Nós vamos olhar na internet lá pra próximo. Aqui é filé pra descer, cara. Não, os caras descem aqui. Tem vídeo dos caras descendo aqui. Que isso, cara. Não, colocar a GoPro. Não, eu vou comprar agora um adaptador da GoPro, coloca aqui no peito. Ah. Coloca no peito, só pega o negocinho e vai indo, filho. Você faz um teste pra ver a posição certa. É, ué. É esse negócio aqui que dá multa nos outros, né? Hã? É esse aqui que dá multa nos outros, né? Porra, mas aqui, se você passar... Não, tô ligado. Mas se você passar em cima, é esse tira a foto. Se você no meio, não tira não. Tira? Pega. Se você passar na ponta, lá de tirar. Só no cantão. Só no cantão, né? Tirando fininho no meio. Tá, é louco. Aí o cara cai, hein? Ué. Só se tiver um tamanho pra passar ali rasgando. Didi, olha quanto tempo tá gravando aí. Tá fazendo não? Tá, tem uns meninos correndo aí, ó. 22:48. Vamos parar esse vídeo aí, vamos gravar o outro com a nossa HBR. Demorou? Manda um salve agora aí. É nóis? É nóis? Então é nóis. Até o próximo vídeo.